Opa, então, tranquilo, obrigado. A gente, como tava falando de influência, né? A gente vai mandar uma do Rush, que é uma banda que influencia todos nós aqui da banda aqui. Legal. O nome da música é Bravado. Já é. Legal, quem gosta aí, ó. Rush com o pessoal do Calvário. Calvária, parabéns, gostei, muito bom, gostei da banda, hein? Legal, gostei, tá? Galera afinada aqui, ó. Os caras tocando. É.